Olá a todos, bem-vindos ao terceiro spot do roteiro Ericeira Cabo da Roca, o lado sul da Praia de São Lourenço, uma zona de caça muito interessante, por onde o peixe gosta de andar. Não se esqueçam de subscrever o canal, darem like no vídeo e comentar. É um pequeno, mas muito importante contributo que serve como incentivo para eu continuar a trabalhar. Muito obrigado a todos aqueles que já subscreveram. Vocês são verdadeiramente espetaculares. Retomando o spot de hoje, lembrem-se que na descrição deste vídeo podem encontrar o link para a localização exata do local de entrada na água. Chegar ao lado sul de São Lourenço é muito simples e rápido. Para quem vive em Lisboa, o mais fácil é percorrer a A8 e a A21 em direção à Ericeira e depois seguirem pela Nacional 247, passando por Ribeira de Ilhas e dirigindo-se ao Forte de Santa Susana, na Ponta de São Lourenço, atravessando a localidade de Ribamar. Neste spot, têm duas zonas de estacionamento. A primeira zona, numa rotunda, no final da estrada do Forte. A segunda zona, em terra batida, perto do Forte de Santa Susana, no fim de uma estrada de terra que desce a partir da rotunda. Estacionar não é um problema, facilmente conseguem um lugar para o vosso carro. A entrada na água faz-se a partir de um caminho ao lado do forte e que desce até ao nível do mar. A entrada é feita a partir das rochas, por isso deve ser utilizada apenas em dias de mar calmo. Se o mar estiver mais agitado, podem entrar a partir da Praia de São Lourenço e dar um pouco à barbatana. Se tiver alguém que vos leve o carro, podem fazer todo o percurso de São Lourenço até à Praia dos Coxos, explorando com calma cada recanto toda esta área. Os chargos gostam de andar por ali a mariscar, até muito perto de terra, pelo que vale a pena apostar na caça a índio em toda esta zona, espreitando sempre todos os buracos. Tenham atenção aos pescadores à linha, eles também costumam andar por ali e convém evitar um eventual conflito ou umas pedradas. Neste spot podem encontrar todo o tipo de peixe. É toda uma zona muito rica em peixe. Aproveitem e divirtam-se, respeitando sempre as regras de segurança. Toda esta zona é relativamente baixa, sendo possível caçar desde os 0 metros até aos 10 ou 12 metros, se se afastarem muito da costa. São profundidades muito acessíveis para todos, permitindo boas caçadas a qualquer praticante da nossa modalidade. Vasculhem todos os buracos que encontrarem, certamente irão encontrar peixes a andar por ali. Não deixem de explorar a zona junto à linha de costa. Os chargos andam por ali a mariscar, têm é que os conseguir surpreender. Em todo este roteiro não temos zonas protegidas, pelo que as proibições cingem-se ao habitual, praias concessionadas e portos de abrigo. No caso da Praia de São Lourenço, é proibido caçar frente à praia durante a época balnear até 300 metros da costa, dado que se trata de uma praia concessionada. Até à próxima, boas caçadas e não se esqueçam de subscrever o canal. Muito obrigado!